things that go bump in the night. What the? Jesus! Me. Jerk. Shampy. Okay. Shrunken head, broken legs, body parts on the concrete. Cut them up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave them dead, running like a track meet. Scared of nobody, you know who I am. Give any idea who you're fucking talking to. Or maybe you saw me in the playoff. I played for the fucking goddamn champions. Cooking meat cannibal trying to eat. I got a zombie army, and you can't harm me. Hey, watch it. You voodoo, bitch. Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Sam B the Papa Shango, I'm bearing some 80. Handful of fingertips, toss them up like confetti. Stay full of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a another zombie, I put a stake in your head. Look, you want ghouls like a fucking stupid kid. Baby, everybody dies and see your ass real soon. Crack bones to the mirror, hot sauce, and they suck it. Now my juju ain't nothing. Sir, looks like you've had enough. What's your room number? I'll make sure you get there safe and sound. That go bump in the night. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Excuse me, lady. Are you okay? Can you hear me? What are you doing, sir? This is the woman's restroom. I got a zombie on sand. You can't harm me. Who do you voodoo, bitch? Excuse me, sir. Are you okay? Who do you voodoo, bitch? Arms off of my bare hand. Who do you voodoo, bitch? Yeah, smacking my head. Who do you voodoo, bitch? Fala aí, galera, beleza? Então, depois de alguns dias aí, vou fazer mais um vídeo comentado pra vocês. E como vocês podem ver aí no título e no filmezinho que vocês viram no início, na CG, né? Vamos dizer assim. Na cutscene, sei lá, essa porra aí que vocês viram aí de início. Dead Island pra PC, eu vou fazer hoje o vídeo comentado. Esse vídeo vai pro Jogando e Aprendendo. E eu vou jogar os primeiros minutos, vamos ver o que eu vou achar do início do Dead Island. Aqui estamos no menu Play Options Extra Kit. Vamos em Play. O menu achei bacana, o sangue escorrendo ali atrás, show. Tipo numa água, sei lá. Muito bacana, achei muito show isso. New Game. Vamos aqui em Play. Já aqui já aparece pra selecionar o personagem. Logan Purna. Nossa, só nome lindo, né? Sheehan e Sam B. Bem, se não é assim que se fala o nome deles, foda-se, beleza? Beleza. Tá, vou com o Logan mesmo. Vamos apertar aqui no Logan. Ó, bacana ali o coqueiro se mexendo e tal, show. De um game. Bom, esse jogo, pelo que eu tava vendo, né, nos vídeos apresentados dele, no primeiro trailer que lançou, o gráfico do jogo parece ser esplêndido e tudo mais, mas vamos ver se é isso mesmo, né, porque parece ser numa ilha paradisíaca, e pode ser que seja uma ilha parecida com a do Crysis 1, então, que do Crysis 1 também era uma ilha paradisíaca e tal. Claro que uma coisa não tem nada a ver com a outra, eu tô comparando uma ilha paradisíaca, tá? Eu tava esperando muito por esse jogo, Dead Island, porque sim, né? Porque enquanto não lança o Left 4 Dead 3 aí, né? Que provavelmente tá sendo feito. Eu tava esperando muito pelo Dead Island, né? Porque parece ser um jogo bem parecido com Left 4 Dead. Vamos pegar aqui, isso aqui parece um kit médico. Vamos pegar. Então, quando não lança Left 4 Dead 3, esperei por Dead Island, né? Que parece ser a mesma coisa,
ou bem parecido com o Left 4 Dead, né? Ó, TV de LED, não tem marca, não? Não, tem não. Só fala que é TV de LED. Fala, bacana aqui e tal. Cara, como vocês viram aí, ele bebeu pra caralho. Então, ó, bacana, parece a perna do personagem. Isso eu acho bacana também nos jogos de FPS. Vamos apertar aqui pra sair. Ó. Vamos ver o que tem pra cá primeiro. Vixi. Fizeram a farra aqui já, mano. Provavelmente era um casal, né? Por que você tinha que morrer com a perna aberta assim, mano? Ó, leva um chute no saco também. Toma, toma, toma. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Tem alguma coisa aqui. Nossa, eu abro. Tipo, que eu abro a gaveta, mas a gaveta não abre, né? Beleza. Vamos ver se tem alguma aqui também. Abre só 5 centímetros da bolsa. Beleza, né? Jogo. Nossa, olha a sombra, velho. Puta que pariu. Que sombra ridícula. Ridícula. Nossa, bem pior que a sombra do GTA 4, mano. Puta que pariu, vai se fuder, mano. Ô, louco. Isso é porque tá na versão de PC. No console deve ser a mesma bosta. Mas beleza. Mais bolsa, tem coisa pra pegar? Tem aqui. Eu vou pegando esse dinheiro aqui no caminho, porque de repente pode servir pra alguma outra coisa no... mais pra frente, né? Sei lá, comprar arma, munição, sei lá... upgrades, opa, sei lá, alguma coisa deve servir esse dinheiro, né? Não tô pegando à toa. Vamos pegando aqui o dinheirinho, assaltando todo mundo morto, eu tô assaltando as bolsas do pessoal, né? Beleza. Deixa eu entrar aqui, beleza, o cara bateu na parede e a porta abriu. É parede de com um bagulho de voz lá. O nego chega, abre caralho! Ela abre. Beleza, né? Aqui, pegando mais dinheirinho. Nego esconde o dinheiro no guarda-roupa, né? Beleza. Catando dinheirinho. Opa, novidade aqui. Tem que fazer o quê? Apertar o T pra... ah, acender a lanterna. Ó, bacana. Show, velho. Muito show. Tá, eu tenho que... agora pra frente. Ah, tá. De novo. Por enquanto eu acho que tem que parar no vermelhinho, só que eu não consegui de primeiro. Aí arrombei. Show, muito show isso. Arrombou na porta. Apertar o T pra acender a lanterna. Não precisa, que tá claro. Não precisa. Vamos pegar aqui mais dinheiro. É, então, falando aí pra vocês um pouco do Dead Island, pra quem não sabe ainda. Ó, bacana, ele tem um mapinho, tô a 19 metros. O meu objetivo. Então, pra quem não sabe como vai ser o Dead Island, né? O Dead Island, ele vai ser estilo Left 4 Dead, só que misturando alguns jogos. Como algumas pessoas já falaram aí na internet, né? Eu não preciso citar nome que vocês já sabem quem é que falou isso. Então, o Left 4 Dead, ele é de zumbi, como é o Dead Island também, né? Óbvio. Aqui eu acho que tá fechado. É, tá fechado. Shift pra correr. Beleza. Então, Dead Island, ele vai ser tipo Left 4 Dead, que é de zumbi e tal, FPS. Só que os personagens que vocês viram lá no início, eles são divididos em classes. Um corre mais rápido, como vocês viram ali, speed, stamina, outros cansam mais rápido, outros cansam mais devagar, outros têm mais força, outros têm menos força. Então, é bacana isso, que de acordo com cada personagem, você sabe qual você se adequa melhor, né? Qual você se adapta melhor. Isso eu achei bacana no Dead Island. Vamos ver se isso vai ser melhor na prática. Tipo, um cara que corre menos e outro que corre mais. O cara que corre menos, o zumbi vai pegar ele mais rápido que porque ele corre menos e tal. Vamos ver se isso vai ser... Oh, caralho! O Neo caindo, mano. Nossa. Então, vamos ver se isso se adequa melhor na prática, né? Vamos ver isso no multiplayer. Por que eu tô falando no multiplayer? Porque... provavelmente isso vai estar melhor explicado no multiplayer, porque vai ter você e seus amigos jogando e tal, então vai ser melhor. E esse jogo aqui eu baixei na internet, né, isso é óbvio, porque não vou ter dinheiro agora pra comprar ele na Steam.
Ele tá, eu acho que $49, se não tá isso, ele tá 39, mas eu acho que tá 49, tá $50. E pra quem aí pensa em comprar ele original, pode comprar que vale a pena, velho. Pelo que pouco que eu sei do jogo, parece que vale a pena, mas eu vou ter certeza primeiro, né? Eu vou jogar esse aqui primeiro, esse modo história e tal. E se for muito bom mesmo, como tá parecendo ser, né? Como eu vi nos trailers e tudo mais, eu vou comprar ele original na Steam. Só esperar uma promoção aí que eu compro, beleza? E aí nós joga aí na Steam Online, beleza? Parece que aqui é o teu objetivo. É essa tampa aqui, agora... Ah tá, tem que se afastar. Pressionar o F. Aí abriu. Deixa cair. Ixi, tô vendo que essa porra vai cair, mano. Tô falando. Nossa, me fudi. Eita porra. Caralho, tá caindo 200 andares? Ô louco. Opa, tem sobrevivente aí, ô caralho. Não cai não, porra. Salva aí. Ah, cai no andar de baixo, mano. Que merda. Olha que bosta. No andar de baixo. Tá, e agora? O que tem que fazer? Nossa, beleza, o bagulho aqui tá tudo embaçado, velho. Tá, caralho, o que tem que fazer, mano? Tem uma câmerazinha ali me observando. Tá olhando aqui, ô filho da puta. Tem cara de palhaço, não, mano. Agora abriu a porta aqui. Nossa, olha o sangue, mano. Como que abaixa? Ah, o control. Beleza. Nossa, olha essa vista, velho. Que foda. É, os gráficos não tá parecendo ser aquilo tudo que eu tava imaginando e que especularam, né? Não vou pegar mais dinheiro não nessa porra. É, mas parece ser bacana o gráfico. Vamos ver o que tem pra cá. Não tô. Um ursinho ali. Não tô. Tô me cagando aqui, né? Beleza. Vamos correr, né? Eita porra. Nossa, pensei que era uma pessoa correndo, a sombra de uma pessoa. Filha da puta de jogo. Oh, tem um nego ali, mano. E caralho. É zumbi, corre, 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 caralho. Corre, porra. Corre, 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 corre. Ai, caralho. É zumbi, velho. Nossa, mano, tô num susto agora. Achando que eram as pessoas, velho. Era zumbi, mano. Que merda. Aí caralho, nossa, me fudi, velho. Lifeguard. Ó, um cara tentando me reanimar ali. Só não pode fazer respiração boca a boca, né, mano? Que aí o bicho pega. Tem que dar umas porradas na sua cara. Mais um load. É, bacana que só teve dois loads até agora. Eu achei isso bacana. Pelo menos num jogo cheio de load, né? Você entra numa porta e load, você entra em outra porta e load, porque o esqueci o nome do jogo agora, de zumbi também, que você bate lá com os caras. É cheio de load, mano. Me se fuder. Pô, calma aí, amigo. Calma aí, eu sou um sobrevivente também como vocês, mano. Calminha aí, mano. Ô, oh, calma, carai. Dá umas porradas, hein, filho da puta. Uma mina ali, chorando. Assolando, beleza. A Ana. O nome do cara é Dominic. Ó, oh, Dominic Toretto, né? Beleza. Essa foto aqui é ser Brian também. Não, é Jack. Beleza, que eu tô apontando pra ele, não aparece o nome dele. Só aparece de longe. Chego perto do cara, não aparece. Nossa, que lixo. Steven. Julian. Beleza. Tá, o que eu tenho que fazer agora? Quem é essa aqui? Margaret ou Margaret? Janine, Ed, como não dos outros? Ixi, um cara bombadão ali. Nossa, você é feio, hein, tia? Eu tenho uns peitão da hora, mas você é feio pra caralho. Olha o zoião, mano. Nossa, ó o cara, ó. Fitinho da machão. Wayne, Max, Adrian e Hank. Tinha que ter um gordinho no meio do povo, né? Vamos abrir aqui. Nossa, olheira do tio, mano.
O nego tá... Nossa, o nego tá 40 anos sem dormir. Nossa, olha a cara, mano. É a cara de um nego de 40 anos com um corpo de 25, né? Beleza. Não posso abrir aqui. Tá, o que eu tenho que fazer? Olha, bacana. Ali aparecem umas coisas. Mas F. 27 de tiqueiro. Agora eu acho que posso sair, que parece que tem um zumbi lá fora. Bem provável que seja isso, o cara. Esse cara tá... Nossa, velho. Nossa, já pegou um nego ali. Putz. Nossa, eu só tô me fodendo nesse início de jogo, né? Beleza. E carai. Sai daqui, porra. Sai, carai. Toma. Volta aqui, mano. Sai, carai. Toma também. Vai, vai, vou ajudar o nego aqui. Ai, sai. Sai de perto dele. É o que você também, carai. Sai daí, ô gordão, carai. E aí, maluco. De boa, velho. Mais uma cutscene aí, mais uma... Vamos dizer assim, um load, né? Nossa. O salva-vida todo tatuado, mano. Cara, eita porra. Já foi uma facada na testa do nego. Bom, vamos aí pro Act 1. Provavelmente seria um capítulo 1, né, do jogo. Do game. Então, até um próximo vídeo meu aí. Espero que vocês tenham gostado desse meu primeiro vídeo do Dead Island. Só teve um pouquinho aí de ação, né, no finalzinho do game, no finalzinho do vídeo, quer dizer, do game, né? Beleza, já zerei o jogo. Então, espero que vocês tenham gostado desse meu vídeo, até um próximo vídeo meu aí no meu canal do Yutoba, beleza? E espero que vocês tenham gostado desse meu vídeo. Então é isso aí, fiquem com Deus, e até um próximo vídeo meu aqui, galera. Fui!